arrependimentos. A gente não se arrepende, nem tem remorsos. As coisas acontecem, é uma consequência de alguma coisa. Às vezes é apanhado nelas. Tem que resolver o problema, tem que saber sair. Eu não sou uma pessoa má, mas sei que falhei, não é? E a vida é assim, cada um tem que resistir, dar a volta às coisas. E ser autossuficiente não precisa de ninguém. Podia ter sido muito pior, não seria. Mas podia ter sido.